Boas Splitters, sejam bem-vindos ao Split Screen. Eu sou o Raparreiro e estrago-vos mais um episódio de Uncharted, O Legado Perdido. E estamos aqui então com o 6º capítulo do jogo em que Chloe ficou sozinha depois de descobrir então depois de Nadine descobrir então que Sam Drake está metido também aqui ao barulho. Vimos-o por breves segundos, mas foi o suficiente para disparar então o ódio de Nadine pelos irmãos Drake. E depois Chloe admitiu então que, ok, não é só o Asabi, que é o vilão que está, que é o homem, que o Sam é o homem de, do Asabi, mas também a Chloe tem aqui um arranjinho com o Sam. Portanto, há aqui já umas reviravoltas e umas teias que Nadine não gostou nada, sentiu-se imediatamente traída, abandonou Chloe então com o Jeep e basicamente vamos começar então este episódio sozinhos. Ok. Isto o tempo ficou chuvoso de repente. Chloe que está ferida porque o último embate foi tramado. Levámos aqui uma tareia. Quando sou sincera. Quando és sincera. Mas não foste ao início. A Chloe levou um tarião de Asaf para quem viu o episódio anterior. Será que é pilar para baixo? É assim. É assim. Eu sei que morro em todos os episódios, mas eu não faço de propósito, malta. Portanto, ok. Se eu mandasse por ali era. Fazia aquilo que costuma ser. É não, desta vez vou contrariar. Não vamos morrer nos primeiros segundos. Ou mesmo primeiros minutos. Vamos ver. Estou a dizer isto e não tenho como escapar. Siga. Ficámos sem jeep, estamos a pé. Temos que andar isto tudo. Ok, se for por aqui vou escorregar até lá abaixo. Deixem-me aqui espreitar. Ok, estamos aqui. Então é aqui que entrou o aqueduto. Deve ter feito erguer a estátua de Nandri. É? E podes ir para aí? Não, não. Era só mesmo para espreitar. Está bem. Pronto, vamos ter que deslizar por esta cascata. Epá, isto o tempo está mesmo. É, aí vamos nós. Senhora, estas senhoras precisam urgentemente de um banho. Devagar, devagar. Tá, já cá estamos. Para que vem isso? Era só escorregar. Ah, até parece. Que drama. Tens. Ok. Nem temos um mapa, não é? Não, temos um telemóvel só. Ok. Então. Então. Partiu-se a árvore. Bem, mais azar que isso não podes ter, ó Chloe. Tem calma. Já percebi. Calma. Universo. O universo, é, o universo está contra ti. Ora bem, está a brilhar. Ok, já aqui está. Um tesourinho para mim. Esta pulseirinha é mesmo eficaz. Isto para quem quiser prolongar a aventura, vocês podem dedicar-se. Não precisam de fazer nesta run. Podem começar depois um jogo de novo. Provavelmente vai haver um Game Plus. E podem usar então a pulseira. Digo eu, atenção, em princípio será assim. Para encontrar então uma run só para tesouros. Ok, estava aqui a espreitar. Será que é para aqui? Não. Aqui vamos escorregar, não é? Não. Estás a subir? Ok. Então. Mas estamos no sítio certo. Sim, a gente vai deslizar do outro lado. A árvore partiu-se. Sim, é por aqui. Aqui não é aqui a água. Provavelmente isto está escorregadio. Vamos lá ver se a gente consegue trepar isto. Pois, nem pensar, não é? Nem pensar nisso. Aqui também não é. Ok. Deixa ver aqui as escadinhas das ruínas. Mais uma coisa a brilhar. Será onde? Será lá dentro. Vou tentar por aqui. Está a brilhar. Ok, armas. Faz falta. C4. R1 para apontar o C4. Ok, mas estava aqui. Não posso ir. Perdi-me o tesouro. Estava a brilhar lá fora a pulseira. Bom, paciência. Não é o objetivo, portanto. Ou melhor, está a brilhar ainda. Está aqui. Ok. Apanhámos um tesourito. E provavelmente vamos ter que usar aqui então o C4. É só apontar. Deixa-me cá distanciar. Retornar. Não mais? Gosto de C4.
Não! Sacana, mandou-se logo. Ok. Oh, merda! Baixa, baixa! Baixa! É que eles são ali todos. Ana Dental, ele está com ele já. Agora é que ela se meteu em sarilhos. Lá vamos ter nós que ir. Já vamos. Ok, temos que evitar aqui este carro, não é? Vamos aqui por cima. Que grande tempestade. Afinal delas, nada ainda. Nada ainda? O Nadine está ali a lutar. Não podem ter ido longe a pé. Ok, o carro foi para ali. Ah, não, não saias. Temos que ir lá em cima. Matar aquele tipo. E o carro vem outra vez. Oh, oh meu Deus. Ok. Sobe lá isto. Deixa eu vir. Ah, fosco. Ok. Preciso de calma. O carro está a fazer. Temos aqui uma sniper, portanto. Então. Não digas que estás à procura do gajo que estava aqui em cima. Isto me fala contigo. Não, arranca. Segurar. Preciso ver agora. Temos que nos livrar do blindado. Oh, bolas. Matei-o. Not good. Bom, e agora? Okay. Sai tudo da frente. Ok, ainda por cima não tenho munições, eu troquei de arma porque o objetivo era snipar a malta. Será que me vais ver aqui na erva? Ok, não me vais ver. Bem, pelo menos já eliminei aqui alguns. O meu problema mesmo é este carro. E agora? Está ali um gajo. Isso, vai de mais atrás, vai-te embora. Spirit. Vamos apanhar aquele tipo ali das árvores. Este tipo aqui. Tua arma não é grande coisa. Deixa lá ver se está aqui armas. Ainda andando aqui à luta com uns tipos. Exato. O que é que temos? Temos a pistola e temos a metralhadora. Ok. Continuar a avançar. É muito difícil de ver inimigos agora. Portanto, temos aqui o carro. À partida eu eliminei todos os tipos que estavam aqui. Vai, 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 vai. Que o carro foi dar a volta. Vamos continuar a subir ali as escadas. Onde é que está o carro? Epá, espera aí que está aqui munições, eu preciso disto. Vai dar a geneira, não é? Mas... sai daí. Será que está aberto? Bolas, tenho que fazer lockpicking. Vamos ver se dá tempo. Rápido. Dois. Uma bazuca. Ok, é isto que eu precisava. Ok, ok, não estive aqui. Deixa lá ver se a gente consegue destruir agora isto. Só temos um. Temos de encontrar explosivos, pousar naquele blindo. Opa, estás a brincar, meu. Pronto. Pronto. Tinha só um. Tinha só um e não foi suficiente. Está a fumegar, pelo menos. Vou dar aqui a volta. Ok, ali está mais um sítio, será que há aqui? Se for,
Ok, parece-me bem. Onde é que andas? Calma. Tumba. Ainda falta mais um. Ok, ok, ok. Sai daqui. Ok, preciso encontrar então mais. Já lhe mandei com uma bazuca, com um cifor, está a arder, sim senhora. Sai daí. Vamos ver aqui o resto. Este está fechado. Não, está aberto. Oh, estou a ver as luzes do carro. Não! Está ali do outro lado. Rapaz, pessoal, aos tiros. Opa, cifor. Ok. Vim. Ah, não podes falhar. Shit, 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 shit. Foste? E já foram todos à vida. Pronto. Posso. Nem quis a... Nem quis olhar. Está tudo. Temos aqui uma arma. Com mais munições. Ok. Terminamos o carro, mas... Oh, merda! Agora vem outra vez em reforços de caminhões. Ok. Menos mal. Pois não se vê lá muito bem com esta chuva. Ia bem. Caraca, calma. Será Nadine que anda aí também? É Nadine, só pode. Ok. A Nadine está lá em cima a atrair a atenção deles. Vamos tentar aqui flanqueá-los. Como é que ele já nos viu? Ele já nos viu. Shit. Calma. Caraças. Bater a retirada. Está bem, está bem. Está bem, está bem. Bum. Vai, Nadine. Olha, Nadine. Pronto, já era. Ok. Este é meu. Vamos embora. Tem mais munições? Siga. Nadine, já está. Então, Nadine. Espera, vou já para aí. Tchê. Ela estava ali sozinha. Espera, já aqui estou. Precisa de ajuda? Sejas orgulhosa. Ok, isto é um sino. Ora cá está. Não tens de quê? Mentiste-me na cara. Eu não te menti. Eu sou o Omiti. Parte sobre o Sam. Yeah. Incrível. Olha, o Asav já está em vantagem. Nós temos de nos despachar. Nós? Olha, eu... Diz de uma vez! Ok. Cartas na mesa. Eu preciso de ti. Pensasses nisso antes. E se queres a presa, tu precisas de mim. Olha, eu fiz a geneira. Ok? Isso é um pedido de desculpas? É. Um pedido de desculpa. Para te manteres concentrado, então, sim. Ouve, ambas temos algo a perder, não é verdade? Para que fique claro... A minha prioridade é a presa. Não é o Sam Drake. E certamente não és tu. É justo. Ok. Está mal, está mal, está. Vamos lá. Ok, abriu-se mais um no subterrâneo. Está cheio de truques. Já viram aqui tudo esculpidinho. Muito bonito. Temos aqui mais uma alavanca. Para rodar, roda lá e tu. Não somos seguidas. É para fechar aquilo? Ok. Mas eles já lá estão dentro. Clichê, não é? Uou, foi aquilo. Exatamente o que ouviste. Tão bonito, olhem só por isto. Mais uma estátua. Viu-se mesmo que eles não tinham mais nada para fazer, é? Vamos esculpi-lo, esculpi-lo, esculpi-lo. Ah, os atalhos, os famosos atalhos que os bandidos fazem, não precisam de entrar pelas portas nem resolver os puzzles, basta-lhes usar C4 e bazucas.
Ok. Continuamos. Bem, temos aqui qualquer coisa. Ah, oh, uau! Os reis conduziram o seu povo para estes túneis. O quê? Mas não encontramos a entrada. Muito fixe. Mas sim a porta das traseiras. Nice. O que é que está aqui a brilhar? Há aqui qualquer coisa. Então, pulseirinha. Subir já não dá. Ok. Talvez por aqui. Ok, ainda está a tilintar. Está aqui. Mais um tesourinho para a coleção. Ok. Parece uma cisterna Baori. Não quero saber se... Ouviste aquilo? Agora ouvi. Olha lá, não gosto muito deste barulho. Parece um bicho. Será um guardião? Será algo sobrenatural? Ignorem-nos. Morcegos, pelo menos para já. Aí está a brilhar outra vez. Aí qualquer coisa. E temos aqui um tesouro, supostamente. Já deixa de brilhar a pulseira. Epá. Não é fácil. Será que temos de trepar aqui a algum lado? Será aqui na parte de cima? Ok, deve ser a parte de cima. Temos de dar aqui a volta. É aqui para trás, já percebi. Está aqui. A pulseira é mesmo muito útil. Está a tentar procurar. Um elefante. Está preso. Tadinho. Está-se há quanto tempo? Calma, miúda. Calma. Temos que o libertar, mas como? Jesus. Mas não me parece estar ferida. Aquelas explosões que ouvimos devem ter feito isto colapsar. Calma. Mas como é que veio para aqui para dentro um elefante, meu Deus? Desculpa, miúda. Nós vamos tirar-te daqui. Será? Vamos lá. Só mais um bocadinho. Está feito. Espera, opa, temos boleia. Mantém-te calma. Estás a falar comigo ou com ela? Com as duas? Calma, isso. Calma. Quem diria que íamos acabar esta aventura? Okay. Acabar, salvo seja, não sei quanto é que falta para acabar, mas montados. Para onde quiser. Ela é que está a nos levar. Quem diria que íamos acabar isto com elefantes? Baixar a cabeça. Queres um pouco disto? É a comida. Muito fixe. Então, nós não temos qualquer controle sobre o elefante, portanto, estou só a vislumbrar a paisagem, porque... Olha só. Tão fixe. E estamos dentro do... Estamos dentro da montanha, pelo menos. Cascatas interiores, olhem só para isto. Ok, não queres comer, deitamos fora. Vejam só, há todo um ecossistema, todo... Todo um habitat de macacos, de animais, debaixo da montanha, de subterrâneas, olha só. Será que vamos descobrir para aí uma tribo? Os descendentes? Olha, eu não sou muito boa com pessoas. És uma parvalhona egoísta. Sim,
Tens razão. Sou uma parvalhona egoísta. Já. Yeah. É bom ouvir-te dizê-lo. Bem, ouviste isto, pai? Sempre herdei alguma coisa tua. O que é que se passou com o teu pai? Ele era do tipo que não sabia quando desistir. O Ministério da Cultura ofereceu-se para financiar mais uma das suas expedições. Porque dessa vez ele tinha encontrado algo importante. Encontrava sempre coisas importantes. Mas o acampamento foi atacado por bandidos e... as autoridades encontraram-no semanas mais tarde. E esta coisa estúpida é tudo o que me resta dele. Lamento. Oh, hey. Ele fez a escolha que quis. Então... Ouve, Fraser. Tu não tens... O que é que lhe deu? Está a investir, acho eu. Diz-me para parar e eu falo, elefante. Oh, tudo para dentro de água. Ele viu a família. Estão ali mais elefantes. Olha para isto. Ah. Não admira que família bem numerosa. Ei, em relação ao Sam. Olha, eu percebo. Está bem? Também tenho de resolver as minhas merdas. Vamos esquecer este assunto, está bem? Ok. Combinado. Anda. Bem, mesmo que não façamos mais nada hoje. Pelo menos reunimos a família. Yeah, mas verdade. E por falar em não fazer mais nada hoje, certo. Malta, vamos ficar por aqui. Vais continuar a falar? Vamos ficar por aqui neste episódio com os nossos amigos elefantes. Foi realmente um episódio mais emotivo, digamos assim. Houve aqui então mais algo sobre o passado de Chloe, sobre o seu pai. Tivemos então aqui também boa ação. Destruímos aquele carro, aquele veículo de combate. E pronto, pessoal, digam nos comentários o que é que vocês acharam. Não se esqueçam de deixar o vosso like para apoiar este vídeo. E esta série está ao rubro, digamos assim. Ainda falta-nos aqui descobrir então o grande segredo. E isto está para continuar. Muito obrigado por assistirem e vemos no próximo vídeo. Um grande abraço.